Olá, o meu nome é João Barradas. Vamos lá. Tira essa mão daqui. Vamos lá, vamos ser homenzinhos. Vai. Olá, o meu nome é João Barradas e estou aqui a apresentar o projeto Home. Sou a coordenista do grupo e uma espécie de jazz com mistura de rock e forte influência da música minimal. Toco um instrumento esquisito, o acordeão. Ainda mais esquisito porque é um acordeão sintetizador, não é um acordeão acústico, porque a música assim ela decidiu por nós, quando foi escrita, que ia ser bastante agressiva. E depois temos Ricardo Marques no baixo elétrico, Gonçalo Neto na primeira guitarra, Eduardo Cardinho no vibrafone, Mané Fernandes na outra guitarra e Guilherme Mel na bateria. E estes são os homens. Exato. Isto vai descambar. Isto vai descambar. O que é preciso para chegar a este nível? Podemos começar por ti. Como é que chega a este nível, Ricardo? Que nível? Não sei. Há quanto tempo é que és músico? Começaste com que idade? Eu comecei a tocar baixo elétrico aos 12 anos, por influência ali do meu amigo Guilherme Mel, que já conheço há cerca de 10 anos, diria. Não, mais. 10? 11. Mais ainda. Não, 11. Não, meu. Então é desde os 10? Vejam lá. Temos nós temos esta particularidade. Não, 11, 10, 12, uma coisa qualquer. É muito tempo. E aprendi numa escola em Coimbra chamada, que eu sou de Coimbra, aprendi numa escola chamada Sítio de Sons. A dada altura, aos 18 anos, decidi aprender contrabaixo e inscrevi-me na escola do Hot Club. Um ano depois entrei na ESMEL, na Escola Superior de Música de Lisboa, e pronto, são muitos anos a tocar, a tentar aprender. De ensaio por dia? De ensaio, mas de tocar assim para ti próprio. Que eu pratico. Sim. Não sei, varia. Média. Ultimamente tenho feito à volta de 4 horas, ultimamente. Mas quando era miúdo fazia mais, mas houve uma fase que não fazia tanto. E aquela fase é um processo. Exato. Pá, eu tive a sorte de, quando vim para Lisboa, eu sou do Algarve e decidi vir estudar jazz, vim para Lisboa e tive a sorte de conhecer o João Barradas. Foi assim um dos primeiros amigos que eu fiz e pá, foi muito bom. Foi uma pessoa que me inspirou imenso. Tivemos a sorte de ter partilhado um grupo que fomos ao prémio ao São Luís, não é? Festa do Jazz. Festa do Jazz. E ganhámos nesse ano. E a partir daí formámos um grupo que era os Brainstorming. E foi assim a nossa primeira experiência, acho que para ele, para o Barradas, sim, também. Sim. De começar a escrever música original e a tocar em... Pronto, em sítios conhecidos em Lisboa, tipo Hot Club e não sei o quê. E a partir daí, pronto, criámos uma ligação muito fixe e pronto, começámos a evoluir em conjunto e pronto, Barradas chamou-me para este grupo. E pronto, a partir daí as coisas começaram a desenvolver naturalmente por inspiração mútua e pronto, foi isso. Eu comecei a tocar percussão e bateria quando era mais novo, com 6 anos. Depois, entretanto, fui para o conservatório, estudei na Escola Profissional de Música de Espinho. E a partir daí decidi que queria estudar jazz e o instrumento mais próximo seria a bateria ou o vibrafone. Como eu queria tocar melodias e tocar solos e tudo mais, escolhi o vibrafone. Depois, acho que foi nessa altura que eu conheci o Barradas e começámos a falar e... Começámos a dizer que tínhamos de tocar juntos e não sei o quê. Entretanto montámos um grupito, era um quarteto. E pronto, continuámos a tocar. Entretanto conheci o Gonçalo e o Barradas nos Prémios Jovens Músicos. Fomos concorrer uns contra os outros e ficámos muito amigos. Claro. Foi, na verdade. Eu ainda tenho uma cicatriz. Claro. E pronto, o Mané é um grande amigo de lá do Porto, que estudámos juntos, toca na minha banda. E o Ricardo e o Guilherme apareceram depois porque o Barradas nos juntou a todos. E foi isso que aconteceu, basicamente.
começámos a tocar juntos. Fizemos as pazes. E fizemos as pazes. Sempre à pancada no início. Isto sim, era muito mal mesmo. Foi difícil. Quantas horas é que ensaias em média? Agora, como estou em Amsterdão, tenho mais tempo livre, volta de 5, 6, às vezes menos, depende dos dias, mas sempre que posso pratico o dia todo, ou tento praticar de manhã à noite. Se não tenho tempo, não pratico menos, mas é isso. Então, o meu percurso começou, eu sou da Maia, perto do Porto, e comecei a tocar porque venho de uma família com muita gente que gosta muito de música, o meu irmão mais velho e o meu pai, por isso rapidamente entrei para o conservatório, toquei clássico durante uns anos. E isso levou-me a conhecer músicos e pessoas interessadas em música. E à medida que o meu interesse foi crescendo e à medida que eu deixei a música clássica, comecei a me interessar por música improvisada e por jazz e por várias, por hip hop e música, por funk, soul, músicas que envolviam um caráter instrumental que me interessava mais do que o da música clássica. E a partir daí, a partir de certas jam sessions, uma jam session lendária no Porto, que era a jam session do Uptown. Conheci o Peixe dos Ornatos Violeta, o guitarrista dos Ornatos, que foi o meu primeiro professor de música mesmo. Foi a primeira pessoa que me veio falar de música como uma expressão criativa, e uma coisa que uma pessoa pode estudar para se conhecer, para se desenvolver, e não uma coisa que é um trabalho. E conhecendo o Peixe, comecei a estudar muito na minha adolescência e entrei para a Escola Superior de Música e Arte Espetáculo do Porto, né? ESMAI. E pronto, tirei lá a licenciatura, lá conheci o Cardinho e fiz parte da banda dele. E pronto, com coisas como a Festa do São Luís e coisas dessas, aí conheci o Gonçalo Neto, conheci o João Barradas. E pronto, e pá, uma pessoa. Há um interesse profundo, por isso há muitas horas de estudo, né? Fazes a estudar 5 horas por dia, fazes a estudar 8 horas por dia, fazes a estudar 0 horas por dia. Hoje em dia já não penso em horas, embora esteja a estudar muitas, mas não, já não quero saber do número de horas que estudo por dia. Mas ando a estudar muito outra vez, estou a viver em Copenhaga, a ter um mestrado agora. E é isso, muita dedicação à música, muita devoção, ouvir muita música e estudar muito. Acho que é assim que uma pessoa pode evoluir. Foi assim. E para mencionar que o Ricardo e o Guilherme apareceram na minha vida com o Zoom e que são uns porreiros também. Só porque eles estão aqui, né? Só porque eles estão aqui. Estou a ouvir o Ricardo chorar um bocadinho. Tipo, eu não, uma lágrima a descer de cara. Eu não tenho estima. Claro. Eu sou de Coimbra como o Ricardo e já nos conhecemos, como ele disse, há 12 anos. 12 e 3 meses, Ricardo. É isso, ele não sabe fazer contas. E pronto, e somos melhores amigos há muito tempo e já tocávamos juntos em Coimbra. Depois aos 18 anos fui para Lisboa, entrei logo para a Escola Superior de Música e conheci o João Barradas e o Gonçalo Neto pouco tempo depois disso. Não sei se foi logo quando entrei, pouco depois. E tive a oportunidade de tocar com os dois em sessões e de se calhar em jam sessions e coisas do género. Foi aí que nos conhecemos. Depois o Cardinho e o Mané também, se calhar não nos conhecíamos antes, mas ficámos mais próximos e ficámos mesmo a conhecer-nos melhor, foi por causa do Zoom. E pronto, acho que em termos das horas de estudo e da dedicação, acho que toda a gente disse a verdade. Sim. E não vou acrescentar nada de novo, é muitas horas, muita persistência, alturas em que se toca menos, outras que se toca mais. Às vezes é preciso levar assim umas bafetadas para acordar também, para perceber que é preciso dar um impulso extra, e é isso. Por aí. Então vocês não discordam em nada neste aspecto, né? Na questão das menos horas. Só o Ricardo é que disse os anos de amizade mal. Mas eu fui o primeiro. Eu fui o primeiro, vocês fizeram tudo com base no que eu disse, não é? Exato. É uma metáfora para o instrumento. Tu és que é falei quando aconteceu. É uma metáfora para o que o baixo é na música. Estás aqui em baixo e nós só criamos em si. Meu Deus. Não há nada. Depois Ricardo. Não, João, faltas tu. Toco desde que me lembro, acordeão desde os 5. Comecei muito cedo, com os 3 anos de idade, a tocar. Tinha pequenos brinquedos com teclados, tipo aqueles Casey Rapman. E depois fui estudando. Estudei muito, estudei em Portugal, estudei em vários países fora e sempre improvisei. Era uma das minhas grandes paixões. Sobre as horas de estudo, depende, mas sou. Estudo bastante. Tudo o que nós dissemos não tem nada a ver. Estudo bastante. E às vezes é um defeito, às vezes gostava de estudar menos. Mas
Mas acho que atualmente estou numa fase em que tenho uma vida privilegiada, no sentido em que só faço música, viajo bastante, tenho tempo para estudar, tenho tempo para a minha família, namorada, amigos, tudo. E pá, isso é ótimo, é impagável esta sensação. Depois pós-home, era isso, acho que todos nos dissemos como nos conhecemos, mas a banda já existe desde 2015 e o que foi incrível neste projeto foi que nós tornámos-nos num grupo de amigos por si só. Todos nós temos a nossa vida, mas quando estamos todos juntos temos uma dinâmica interessante. Estávamos a brincar há bocado que isto era um pretexto para a gente estar aqui na palhaçada e tocamos por acaso, porque temos de tocar e as pessoas que temos a sorte que as pessoas às vezes vão aos concertos e a gente toca. Não, a gente não ficava no soundcheck, pronto.
a questão que eu estava a dizer que gostava de estudar menos tem mais a ver com uma questão pessoal. Acho que a questão de estudarmos muito e depois se isso tem algum impacto na criatividade não me parece que isso seja linear na minha experiência. Ou eu estava a referir-me apenas porque se diria muito mais sobre mim se eu não estudasse tanto, porque tem mais a ver com a forma como eu me vejo enquanto músico e naquilo que eu quero chegar para mim, ou seja, divirto-me imenso a tocar, mas quando meto uma gravação penso sempre, ok, isto agora já acabou, quero sempre mais, e existe sempre ali uma espécie de dualidade entre a frustração e o que já conseguiste ganhar no sentido que é material que podes tocar, que é teu. E se eu te estudasse menos, eu estava num sítio mais confortável comigo, isso às vezes era porreiro. Às vezes estou em casa e disse, epá, preciso-me ir jogar qualquer coisa ou ir ver um filme ou cinema. E dizer, epá, não, se calhar sexta tenho concerto ou tenho quinta, tenho apanhar um avião, não vou ter tempo de estudar, tenho que estudar agora. Porque é isso, as pessoas também, nós somos uns privilegiados porque as pessoas têm comparecido aos nossos concertos, não só nesta banda como nos nossos próprios grupos. E existe sempre essa questão do respeito, as pessoas estão a sair de casa, têm o trabalho de comprar um bilhete que são nos sítios onde nós tocamos habitualmente são um bocadinho caros, as pessoas têm o tempo de parar o seu carro, de apanhar os transportes, de voltar para casa, e isso mete-me, não quer dizer pressão, mas mete-me muito respeito, e era nesse sentido que eu estava a dizer. Sobre a criatividade, eu acho que cada um tem de adquirir o seu. Há pessoas que nem sequer estudam, pegam um instrumento e são músicos incríveis e sempre frescos. Ao longo de 30 anos eles conseguem evoluir e têm outra forma de perceber a música, e isto é transversal para tudo. Mas eu acho que para pessoas ditas normais, tipo como eu, que agarra de uma coisa não consegue fazer e só vai lá atrás se repetir, acho que essa é a única solução. Não sei o que é isso. É verdade. É, vocês acham que o talento, acham que aqui horas de estudo versus talento, onde é que as duas se encontram? Acham que alguém que não tenha talento com muitas horas de estudo e de treino consegue chegar a algum lado? Ou pá, não? Acho que é possível. Acho que é 50-50. Não? Eu acho que varia imenso de pessoa para pessoa. Sim. E acaba cada pessoa a descobrir como é que isso se encaixa consigo mesmo. Sim, com as suas facilidades. Nós nascemos todos com as facilidades que temos, com as dificuldades que temos, com o corpo que temos, né? A minha mão não vai ser maior por mais que eu estude, certo? Isso sim, é uma sim. Coisa que é posso dizer que eu sei, tenho certo talento. A pele tinha três dedos, né? Pronto, exato. E um deles funcionava um bocado. Claro, agora a questão é, dentro do que há muito que se pode fazer. Sim. Isso qualquer pessoa, isso está provadíssimo, isso não há hipótese. Por isso, pá, há pessoas que já têm uma facilidade de caraças e que das coisas que gostam de fazer arranjam uma forma de sem, e custa-me dizer sem trabalho, porque há muitas formas de estudar e há muitas formas de trabalhar seriamente em música e de evoluir. E esta forma que o Barrado está a falar, que é aquela que eu também me identifico totalmente, que é estar fechado num quarto sozinho a malhar que nem um animal, essa forma pode não ser a forma de toda a gente, mas há pessoas que não fazem isso, mas ouvem música 12 horas por dia. Ouvir focado 12 horas por dia. Sim. Isso é uma coisa também, isso tem um peso também, ou seja, a maior parte das pessoas precisa de uma certa dedicação, de ir mesmo fundo de alguma forma para potenciar aquilo que são as tuas facilidades e as tuas dificuldades, para potenciar, sejam quais forem os teus talentos. Ou seja, a resposta curta seria, para mim seria, fixe se tens talento, é indiferente se não tens talento. A coisa que realmente pesa é o que é que tu fazes com o que tens. Okay. Sim. Isso é também, quanto mais estudas, mais depois te conheces a ti, mais percebes. Ora está. Quais é que são as tuas facilidades, as tuas dificuldades, onde é que tens de trabalhar mais, onde é que tens de trabalhar menos. Yeah. Acho que isso é importante. Mas todos nós conhecemos e sabemos de exemplos de pessoas que têm uma facilidade enorme, claro. Na sala. Não aproveitam se for preciso. Tem casos de pessoal que é super dotado e depois guarda-se no talento e não dá a dose do trabalho que é preciso. O problema dessas acabam por se perder, não é? Sim. É só dizer que depois também acho que é um bocado por fase. Há fases em que apetece-me acordar e passar o dia agarrado ao instrumento e isso dura 3 meses. Depois, se calhar, passado esses 3 meses, há uma fase em que eu já parece que já não tenho por onde ir, vá, por assim dizer, no estudo, então passo uma semana ou duas a tocar muito menos e ouvir mais música, ir a concertos, fazer sessões, procurar coisas novas, ir ouvir música nova,
E depois aí voltas outra vez. Ou então como tu uma conversa com alguém, já me aconteceu também estar assim, pá, não sei o que é que é de fazer, e uma conversa com um amigo ou com uma pessoa qualquer que pronto, que te inspira na altura, e no dia a seguir já acordas e já vira a moeda, já vais outra vez focar-te. É isso, é por fases também, acho. É super, e é super ingrato às vezes, porque às vezes nós estamos super focados e super entusiasmados, e outras vezes estás mais em baixo porque não gostas da tua maneira de tocar, não gostas de te ouvir, ouves gravações e pensas que estás a soar mal, ou então estás durante muito tempo a soar igual e estás a estudar, mas parece não vês frutos. Não dá resultado, então tu começas a te motivar um bocado e é isso. Como é que vocês ultrapassam a estagnação criativa e técnica? Não é? Como é que será? Há um segredo para isso? É a questão de ouvir coisas diferentes? É ser persistente e procurar, acho eu. E também estás rodeado das pessoas certas. Sim. Eu, por exemplo, eu tenho na minha vida, a minha questão pessoal foi durante muito tempo, estávamos a falar da questão do talento, durante muito tempo estive rodeado de pessoas que punham muito ênfase na questão do talento. Lembro masterclass em que o professor se dirigia a alguns alunos como génios. Ou seja, obviamente dirigia-se a outros como não génios, não bastava não se chamar génio, não é? Mas estás com um grupo de 10, chamas 9 génios, um não lhe chamas nada, ele sabe que não é um génio, não é? E a questão do talento é sempre aquela questão que é como se a música não fosse partilhável, é como se fosse a música fosse só para um grupo. Às vezes temos isso quando estás, por exemplo, no conservatório, sentes um bocadinho isso, que é para não, mas esse nível já não é para nós. Não, esse nível, ouvimos muito isso no nosso percurso académico. Eu pelo menos ouvi isso, e quando me rodeei das pessoas que estavam naquilo que é pá, a música é para a gente dar o nosso melhor, e toma a informação, não é só talento, não é só não perceber de onde vem, é podes fazer isto, podes ir ouvir este concerto, podes ir à jam session, podes ir estudar este estudo, podes ir ver os concertos dos grandes craques do instrumento e perceber o que é que acontece. E existe repetição, é por isso nós colocamos-nos num avião, porque sabemos que aquilo já foi testado e sabemos, acreditamos que é possível a repetição. E eu gosto de pensar também às vezes na música como isso, que é possível repetir aquele nível, por muito difícil que seja, és tentar perceber porque é que algumas pessoas chegam lá. E acaba por ser trabalho, 90% de trabalho. Não é? Sim, e às vezes é a própria vida que leva para as pessoas, a oportunidade, mas a questão de, quando nós falamos, é mesmo aquela coisa prática de, por exemplo, conseguir tocar aquele nível de sinceridade harmónica, por exemplo, ser muito respeitoso na questão da harmónica, como é que isso se chega lá? Pá, eu acredito e conheço pessoas que é realmente natural, mas também dá para estudares e vais lá. É uma coisa para todos nós, é para as pessoas que estão em casa, às vezes paradas e pensam, epá, não vou me pôr no conservatório, não tenho jeito nenhum para cantar, e depois de repente podem ser os melhores cantores. Olha, eu comecei a andar de skate e já sei dar um ollie. Exato. Parabéns, pá. Obrigado. Trabalho. Não, eu acho que é isso, acho que passa por não nos limitarmos na realidade. Sim. E ele, quando começou a andar de skate, se calhar caía, não é? Fazia só aquela coisa que era lá. O facto de acharmos que não conseguirmos já é uma limitação a nós próprios, não é? Ou então é uma motivação. Ou então compararmos-nos com, por exemplo, grandes músicos, ou justificarmos porque é que não temos um certo nível agora em relação a esse músico, usarmos a desculpa da experiência ou da idade. Eu acho que não é por aí. Acho que nós devemos sempre almejar, elevar a fasquia do género, porque é que ele pode estar ali, mas porque é que eu não posso estar ali agora? Esse tipo de coisas, acho que passa por não termos limitações psicológicas e não de certa forma não arranjarmos desculpas para nós próprios, para, porque uma coisa é nós praticarmos em casa, posso praticar uma linha de baixo toda complexa em casa para aí durante 5 horas, mas se calhar eu consigo tocá-la sozinho. Não consigo tocar com pessoas, por isso eu acho que parte da aprendizagem, acho eu, da minha, o que tem vindo a ser, é isso, é tocar com outras pessoas e lá está, como o João disse, tocar com as pessoas certas e tentar absorver o máximo de conhecimento dessas pessoas, mesmo não concordando, ou tentar perceber porque é que não concordo, ou tentar
perceber o que é que a própria pessoa diz. Show on.
vocês pensam na escala, não pensam na escala, vão pelo feeling, ou seja, vocês já apreenderam o estudo, ou a informação, e depois esqueceram, ou se é algo que vocês têm inconsciente, pá, porque vocês sabem que, pá, no próximo compasso vai mudar o tom. Então vocês têm que ter essa preocupação, quase até nível técnico, uhum, de passar de uma parte do instrumento para outra, né? O chip, a cassete, digamos assim, do instrumento. Como é que isso funciona na vossa cabeça? O estudo do jazz envolve isso desde que começámos a estudar jazz. Estudas para ser improvisador. Já se torna automático esse tipo de pensamento. Uhum. Mas seja, por exemplo, cada nota que dou, estou sempre: e será que o Barradas gostou? É tudo o que eu estou a pensar. Claro, nota a nota. Nossa, vamos ver no fim do gig, não é? Será que isto paga ou não? Na verdade, a improvisação é como falar. Por exemplo, eu agora nesta entrevista gostava de dizer alguma coisa muito inteligente, não é? Mas não vou preparar uma coisa de cada para parecer uma coisa que não sou. Ou seja, tu falas sem pensar, não estás a querer dar uma ideia daquilo que tu não és, não é? E improvisar, isso é giro, e acho que ainda se nota mais quando não estás a fazer aquilo que é designado mesmo para ti, ou é que é aquilo que tu sabes mesmo fazer. E acho que ainda é muito mais fácil decifrares isso no músico do que numa conversa banal. Eu, pelo menos na minha cabeça, eu não, consigo fazer essa sensação. Dizer isso porque acaba por ser uma analogia muito boa e quase perfeita, no sentido em que a música é uma linguagem, o jazz é uma linguagem. E basicamente tu em casa tens o vocabulário, tu lês livros basicamente em casa. Tu aprendes novas palavras. Aprendes novas formas de te expressares e de dizeres aquilo que queres dizer na linguagem do jazz, não é? Com influência ou não. A cena da técnica é tu só conseguires tocar num instrumento aquilo que tu ouviste e transcreveste. A ouvir a cabeça, ultrapassar barreiras. Tu estudas técnica no jazz só para conseguires tocar aquilo que ouves. Tu tens que saber fazer muito para depois usares pouco daquilo que tu tens. Ou seja, tu estudas muita técnica e queres ser um virtuosista, mas depois desse virtuosismo todo que tu tens, às tantas, podes não usar tudo e usar poucas coisas. Se tu não tens tanta técnica, vai ser mais difícil tu queres fazer coisas que ouves, mas não consegues, não vais conseguir. Não tens a técnica. Sim. E depois também acho que depende um bocado de instrumento para instrumento. Por exemplo, eu sendo baterista, a minha função especificamente na música jazz e nesta banda é 90% do tempo eu sou, ou mais se calhar, eu sou acompanhador, eu estou a acompanhar o solista, eu estou a acompanhar a melodia principal, e portanto aí a minha função também é muito estar a ouvir o que é que está a passar à minha volta, perceber o que é que o solista, onde é que o solista está a querer ir, onde é que a música está a ir e o que é que eu posso fazer para acompanhar ou para levá-la para outro sítio, se também se achar que é isso. Mas que se calhar não estarás isto é uma pergunta para o grupo, não estarás tu a próprio a limitares essa função, no sentido em que tu podes efetivamente levar o solista também para outro lado. Sim, claro, é isso, é uma conversa. Eu posso ver que aquilo está aí para um sítio e a banda em conjunto depois muda para outro, ou o solista está aí num sítio e de repente vai para outro, eu continuo no mesmo. Ou seja, enquanto tu próprio sugeres coisas novas. Sim, é isso, tu sugeres. É isso. É, mas lá está. Enquanto acompanhador também é isso. Se não é uma coisa que tu estudas, né? Sim. Então, meu ver, não é lá está, não é uma coisa que tu estudas em casa, sozinho. Sim, isto, é isso. É, volta sempre aí, por muito trabalho que se possa ter em casa, tipo, acho que tocar com pessoas entre nós é sempre a coisa mais. Sim. Acho que é a mesma coisa mais. Se bem que levas as tuas ideias na mesma música, na mesma conversa, levas as tuas ideias que podem ser bastante diferentes. Eu, pelo menos, olho para cada um de nós e acredito que nós somos improvisadores radicalmente diferentes. Sim. E se calhar daqui a 30 anos, se a gente continuar a tocar, se calhar depois os nossos projetos vão diferenciar-se imenso, não é? É provável, tenho quase certeza disso, não é? Porque somos mesmo diferentes. E isso é giro, porque mesmo que nós só... Nós até ensaiamos bastante pouco, é um facto, mas deixamos a parte da improvisação mesmo para o momento aqui. Mas trazemos muitas ideias daquilo que são os nossos ideais musicais, daquilo que é que a gente acredita a nível estético. Uhum. Thank you.
Falando aqui mais do concretamente deste projeto, o Home, curiosidade primária é quem é que faz as composições? Fazem em conjunto? Sou eu. João é que faz. João, fazes tu. As composições foram feitas em 6 meses em que a gente andava a tocar, nós depois ganhámos aquele um concurso que é o Prémio Jovens Músicos da RTP em Antena 2, e isso proporcionou-se que gravássemos um CD, que tivemos o apoio da Fundação GDA, da Fundação Carlos Gulbenkian. O DVD está disponível online, YouTube, e nos últimos 6 meses de 2016 nós estávamos a tocar imenso. O verão foi incrível e foi mais pela, aliás está, foi mais pelas coisas extra-musicais que nós vivemos do que, pelo menos eu, do que as musicais. E escrevia música de enfiada nesses 6 meses para a gente gravar em janeiro. Em janeiro depois rodámos uns quantos concertos para rodar a música, fizemos uns quantos concertos para rodar a música e fomos gravá-la. E a música, apesar de ter nomes diferentes, é uma espécie de suite. Vem tudo do primeiro tema, que é An End Has a New Beginning, que é o nome do CD. E escrevemos, eu escrevi uma espécie de suite, mas escrevi a pensar neles. Não escrevi. Individualmente? Sim, completamente. Por exemplo, eu sabia que queria o Eduardo, o Cardinha, a solar nos temas em que ele sola. Por exemplo, a balada sobre o Loki era para o Neto.
soube logo que era para o Neto. O Mané sabia que tinha-se lá no Home Seekers, não tocámos, mas... E depois percebi, porque nós tivemos um concerto na Casa da Música e, em que para um tema, nós estávamos a tocar Straight Ahead, já swing normal, e pedi ao Ricardo para ele usar baixo elétrico no tema que era o Anenda New Guinea. Sim, sim, sim. E isso nós percebemos que o som da banda ia para ali. Mas ainda demorou até nós estarmos minimamente satisfeitos com o som. E tornou a banda muito mais agressiva. E cada vez está a ficar mais agressiva no sentido de ser um músico um bocadinho mais forte. Sim, sim. Dinâmicas. Não imaginas esta banda então? Ser, ou pelo menos com estas músicas, poderes alterar os membros, como o Snarky Puppy faz, por exemplo. Não faz grande sentido, mas isso tem para mim pessoalmente tem a ver com aquilo que eu quero fazer com a minha música e com aquilo que eu quero fazer enquanto nos concertos. Não faz grande sentido ter um projeto que foi feito para estas pessoas, agora íamos mudar, por exemplo, toda a linha da frente para outras pessoas. Uhum. Não tinha sentido, porque a banda ia morrer ali, ia acabar. Não fazia sentido, porque esta banda faz parte, lá está, isto é um pretexto para a gente estar juntos mais do que... É mesmo isso, porque nós quando estamos, nós passamos muito tempo a fazer concertos e a viajar, e esta banda começou até como um side project meu, que nunca pensei que fosse chegar ao nível que chegou, no sentido de nós termos... estarmos presentes em várias programações, sairmos das programações do jazz, para uma coisa mais às vezes mainstream, e porque as pessoas adoraram, e porque para nós era um pretexto, era uma coisa mais relaxada, e a verdade foi que nós gravámos um álbum, um DVD, com um excelente apoio, e as pessoas adoraram, para o estilo de música e para a popularidade que a música tem no nosso país, a banda teve um following incrível. E com um público super novo, a maior parte da malta diz-nos a internet que é entre os 20 e os 30 anos que vai ao nosso concerto. Uhum. Portanto, a banda continua e é isso, é um pretexto para os amigos estarem a tocar a música deles. Naquele momento do verão de 2016. Foi um bom verão, diga-se pensar. Foi um grande verão. 40 sítios visitados. Muito verdade. Thank you.
tivemos pessoas nos nossos conselhos a dizer, pá, alta cena, foi incrível. E tivemos outras a dizer, pá, eu não percebi nada do que estava a acontecer. Tive a Vila Real. Tive a Vila Real, né? Mas e o também pior concerto que vi na minha vida. Mas foi bom. Acontece muita gente. Muito bom. Tocam todos muito bem. Sim, acontece muita gente, por exemplo, ver acordeão e pensar, acordeão, ok, então isto vai ser uma cena e de repente levam né? Estavam à espera que fosse tipo, e eu não tenho nada contra, adoro e começamos todos aí e é linda essa tradição, mas há algumas pessoas que, pá, giro, se este grupo tem acordeão, olha, nunca vem cá acordeão a estes sítios, as pessoas de repente levam com isto e pensam, o que é que se passou? O que é que se passou? Este jovem, exato, que problemas é que o gajo passou? Um instrumento tão bonito, foi claro. Eu já de alguns anos para cá que ando mais fascinado com a música jazz. Também ouço outras coisas e outras bandas, mas tem sido mais por aí. As bandas que ando a ouvir agora e que ando a ouvir mais, se calhar é o quarteto Ambrose Akin Music, que é um trompetista americano, que é o meu quarteto preferido, provavelmente, da atualidade. E curiosamente o batista dessa banda é o Justin Brown, que toca em muitas bandas de jazz que eu gosto, e é dos meus batistas preferidos, mas toca também músicas noutros tipos de música, nomeadamente com o cantor e baixista Thundercat, que é uma coisa mais ligada ao soul e ao funk e à música da igreja, não sei o quê. E isso faz também do Justin Brown um batista bastante versátil e que toca se calhar em bandas de jazz um bocadinho mais soft, vá por assim dizer, e depois também toca com o Thundercat, que aquilo ao vivo é uma coisa também assim, super agressiva e super intensa, e isso é uma coisa que também me tem trazido algum interesse de pesquisar o Justin Brown em específico por causa disso, porque toca em bandas de jazz de uma forma e depois vai tocar com o Thundercat e é muito mais explosivo e é bom ver que há uma, ou seja, que só uma pessoa consegue fazer várias coisas e consegue se transformar. Sabe estar em vários ambientes. Isso interessa-me mesmo por causa desta banda, porque isto é uma banda de jazz, mas tem muitas influências do rock e da fusão e etc. Pop. E do pop também, tem uma data de influências fora do jazz, e por causa disso, se calhar, tenho ido pesquisar batistas, se calhar, como o Justin Brown, o Marcus Gilmore é outro, que toca também muitas bandas de jazz, depois toca com o. Ajudem. Tyler McFerrin. Coladinhos. Que também é um artista um bocado fora do jazz, e pronto, tenho gostado e tenho me identificado mais com esse tipo de música e com esse tipo de batistas que fazem. Vão buscar influências a muitas coisas. Ui. Agora é que são eles. Onde é que vai ficar? Vai, sabe, tanta coisa que eu podia dizer. Vou tentar escolher três nomes off the top of my head, né? Pá, eu vou dizer, porque para mim há uma cena forte entre o jazz e o resto da dita música. Black American Music, por isso o hip hop e o funk e o soul e o jazz para mim estão mais ligados do que a FNAC diz nas etiquetas, por isso e tudo que é violência. Assim sendo, pá, eu tenho que mencionar o Busta Rhymes dos anos 90, o rapper, uma das minhas grandes influências, e o produtor J Dilla. Uma das minhas grandes influências. O D'Angelo, a outra grande influência. Só não precisa dançar, só de ouvir esse nome na cabeça, já estou. Pá, depois guitarristas, obviamente, como o Kurt Rosenwinkel e o John Scofield, são grandes influências minhas. E pá, bandas que me estão a marcar muito de agora é o Thundercat, a banda do Thundercat que o Guilherme mencionou, os Nowhere. São uma banda muito potente que eu gosto muito. E acho que. Ah, e vou mencionar um contrabaixista sueco que me influenciou imenso nos últimos 2 anos. Fez-me mudar de país e tudo, só para ter a oportunidade de estudar com ele. Que é um contrabaixista chamado Peter Eld, que tem uma fusão entre também hip hop, música improvisada, música do norte da Europa e jazz e noise, improvisação livre, que é inacreditável. É noise. Eu queria só dizer que o nosso CD está na FNAC e muito bem catalogado, ok? Está mesmo na parte já, se quiserem. E é por isto que barrados a cair. É isso, só para garantir que a gente tem mais uns concertos. E que a banda não acaba a É isso, está muito bem catalogado lá. Então, eu ouvi muito. Eu ouvi um bocado de tudo. Só ouvi xilofone. Não, eu decidi muito ir para o vibrafone por causa do Gary Burton, que é um vibrafonista clássico, lendário.
Mas atualmente os músicos que eu sigo mais e que me interessa mesmo muito é o Ambrose, aqui no Zir, o trompetista, e eu sigo todos os grupos que ele toca, as parcerias que ele faz, tudo. Ben van Gelder, saxofonista holandês também, que eu tive o prazer de conhecer lá em Amsterdão. Snower, como o Mané disse. Eu também sou o Kurt Rosenwinkel. E eu sou daquelas pessoas que gosto muito do músico e vou checar esse músico durante algum tempo e ver tudo o que ele anda a fazer e com quem é que ele tocou. E depois daí vou descobrindo outros músicos. E é um bocado por aí. Também ouço muito música experimental, só coisas, músicas onde só tens sons e coisinhas assim muito minimais também. Steve Reich. E é por aí. Também de vez em quando música clássica. Uhum. Pois eu. Sei lá. Eu sou um bocado mais simples, se calhar. Jazz! Mas. Pá, eu basicamente comecei no rock, como quase todos os guitarristas. Adorava rock, adorava. Tipo, AC/DC, Angus Young era o meu ídolo, tinha posters dele no quarto. Tinhas uma guitarra, a tua primeira guitarra teve uma caveira, não é? Por acaso tinha. Achei que isto ia ficar. Claro. Eu tenho dois irmãos mais velhos que estavam sempre a ouvir grandes bandões, tipo Radiohead e pá, coisas dessas. Pá, eu colei logo nisso desde bué da novo. E de repente descobri o jazz e fiquei maluco com o swing, adoro swing. Uhum. Swing antigo, é a cena que eu todos os dias ouço swing, todos os dias. E às vezes estou a ouvir, sei lá, Wes Montgomery, um organ trio, e assim, eu acho que só quero tocar isto para o resto da vida. Eu gosto mesmo disto, eu gosto mesmo disto, tipo, sou mesmo feliz a ouvir esta cena. Depois penso, pá, mas isto também. Sei lá, tipo. Só que depois. Pá, toco este tipo de música e pá, dá malta pica, porque isto tem muitas influências do rock também. E sei lá, comecei também a ouvir muito Kurt Rosenwinkel, que é a cena mais moderna, guitarra, também adoro. Mas pá, não sei, pá, desde que a música seja boa, eu ouço quase tudo. Sim, adoro hip hop, adoro música toda freak. Tipo, DSM, Everizé, muito bom. Tenho experiências tipo a ouvir isso deitado no meu sofá. Tipo, não sei o que é que é de fazer à vida depois de ouvir as experiências. Vais, todos juntos no teu sofá. Aquele bombo da primeira fase. E pronto, basicamente é isso. Tenho assim mesmo. A minha maior influência de miúdos foram os Red Hot Chili Peppers. O baixo é igual ao dele, basicamente. É verdade. Tenho este baixo por causa dele. Infância do Radiohead. Larry Graham. Assim, outros baixistas. Assim, contrabaixistas. Então, não tens essas coisas, não? Né? Sim, quando era miúdo gostava muito. Hoje em dia já não é uma coisa que me. Achas que é uma informação? Mais do que. Então, Ricardo, agora estás a brincar. Achas que é uma. O que é isso? Mas, sei lá, contrabaixistas. Extremamente. Um contrabaixista que eu ouvi e adorei automaticamente. Larry Grenadier, do trio do. Mais conhecido pelo trio do Brad e não sei o quê. Contrabaixistas antigos, Ray Brown, Paul Chambers. E bandas atuais que eu ouço é tudo na base do soul, de música assim mais grovada, Yachts Coyote, Moonchild, Taylor McFerrin, diria que são Thomas Morgan, não tem nada a ver com o que eu acabei de dizer, mas um contrabaixista que eu fui Mozart. Ouvir ao Hot Club com o trio do Jacob Bro. E fiquei parvo com a sensibilidade dele e não, ia dizer muito mais coisas, mas os temas do João. Até o que eu tenho ouvido mais. Mas é verdade. E é isso. Influências.
Lutosławski tenho ouvido bastante. Na área do jazz, Steve Coleman continua a ser um super improvisador que eu ouço todos os dias. Possivelmente a fase dos anos 80 e dos anos 90, acho que aquilo foi. Aquilo mudou a minha existência para sempre. De rock, Editors, uma banda que eu adoro. Yeah. Adoro imenso. E depois, claro, depois tu, também tenho ouvido bastante free jazz, não toco, mas hoje tenho ouvido, não sei porquê, se calhar porque estou agora com alguns amigos na Bélgica que tocam imenso free jazz, estão agora a tocar em Portugal. E interessa-me conhecer isso mesmo que eu não pratico. Não vais por aí. Eu acho que o free jazz é o... Dentro das categorias, vá, por assim dizer, do jazz, é a área em que tu tens mais, acabas por ter um bocadinho mais de liberdade, acho eu. Ou seja, como é que eu ia dizer? Se existir liberdade total. Sim, a liberdade total, ou seja. Se existir, não é? Sim, pode existir, também é verdade. A cena free jazz é das poucas músicas em que muitas vezes aquilo tem uma fúria que não consegues chegar mesmo connosco a rebentar. Alguns dos concertos de free jazz que eu tenho visto é tipo, uou, estes músicos estão. Nem é o que eles estão a fazer tecnicamente, ou cada um, porque aquilo é de uma violência. Às vezes nem estamos preparados para ouvir uma hora daquilo, nem eles estão preparados para tocar uma hora daquilo, no sentido que é muito violento. E isso é incrível, não encontro isso. É isso uma das coisas que mais me fascina. Ou às vezes até a ausência. É a expressão máxima, expressão e emoção máxima. Não quer dizer que seja a expressão máxima, mas acontece muito naquele tipo de música existirem momentos violentos e momentos em que não existe nada, e às vezes acontece porque não existe uma forma pré-definida, ou seja, deixa-se ali mesmo no ar o que... Mas isso também, a nossa música, a nossa, mesmo que tenha uma forma e tenha outras... E o free jazz muitas vezes não é só free, tem muita coisa também, muitos dos músicos free jazz têm formas, logo desde o princípio, desde o Ornette. A coisa mais bonita para mim é quando alguém está a fazer uma harmonia qualquer ou qualquer coisa e outra pessoa está a ouvir aquilo que está a acontecer e está com essa pessoa juntinha e estão os dois a criar alguma coisa naquele momento e que realmente faz todo o sentido. Às vezes também é bom ouvir o contrário, ou seja, estar a ouvir uma pessoa a fazer uma coisa e outra pessoa completamente noutra e não quer saber do que outra pessoa está a fazer porque é de propósito. E às vezes para alguns artistas é que, ou seja, a nível de estética e até mesmo a nível, se nós extravasarmos um bocadinho o sistema tonal, dentro do sistema tonal, que é a forma como temos a nossa música até a pop organizada, consegues dividir várias categorias daquilo que as pessoas acham a nível de sonância e o que é aceitável. Por exemplo, já lembro de estar a ver uma entrevista do Peter Evans, ele a falar sobre, que é um trompetista incrível, ele a falar de... O Peter L. Que toca com o Peter L. É uma cabula. Incrível. É um trompetista incrível. Incrível. E ele estava a falar, é isso mesmo, ou seja, muitas vezes a dissonância é tão abrangente e é tão grande e que à primeira vista parece que eles estão num sítio completamente dispar, os 2, 3, 4, 6 teto, o que for, e de repente é exatamente aquilo que devia ser dito naquele momento, ou seja, também parte muito de nós perceber o que está ali a acontecer. Mas isso acontece também na nossa música, nas nossas formas. Sim, nós vamos para muitos sítios e vamos atrás. As outras pessoas que estão a tocar connosco vão atrás. Às vezes. Exato. Podem conhecer o Zom principalmente através do YouTube, do meu canal, João Barradas. Temos o nosso DVD do Zom, que foi gravado ao vivo na Fundação Carlos Gulbenkian, completamente disponível online. Temos também alguns concertos ao vivo disponíveis. Vamos ter mais. Vamos ter também alguns documentos daquilo que tem acontecido, não só nesse canal, não só do Zom, mas também nas coisas que eu faço cada vez mais. E no próximo ano existirá um novo CD e em princípio também com o mesmo tipo de condições, ou seja, esta música como vive de tocar no momento e ao vivo e das pessoas, acho que vai acontecer portanto um segundo CD / DVD e no verão vamos estar em vários festivais, não só de jazz, que ainda não podemos revelar porque não saíram as programações, okay. Mas podem ver-nos em alguns palcos secundários ao pé dos artistas favoritos das pessoas e é isso, espero que seja
Ou seja, nós temos a noção também que não é uma banda que apareça muitas vezes para no tipo de gosto das pessoas, no sentido mainstream, mas estamos muito contentes com a aceitação que as pessoas têm tido e, pá, e é super divertido. E quem puder também agarra no instrumento e vai aprender, porque isto é bem giro, é bem giro, é melhor do que é bem giro, é muito giro. Portanto, é isso. Tchau. Obrigado. Obrigado! Para o livro! Bye bye! Blackboard! Okay, não sei, vai, vai, claro. Show on.